que Alex conhecia a vítima. E a Joelma exigia que tinha que ser uma mulher com 37 semanas de gravidez. E um menino, tinha que ser um menino. No momento da prisão, como é que aconteceu isso? O caso se elucidou da seguinte forma. Além de eu ter informação de que uma mulher havia saído de São Sebastião do Otumano com a criança, eu fui ao hospital verificar se tinha havido algum parto naquele momento. Informaram que não. Eu deduzi que ela tinha retirado o feto da vítima. O detalhe desse crime consiste no fato de a gente logo identificar que ela estava grávida, a retirada do bebê. E a coleta dessa informação foi importante, que é uma pessoa que havia saído com o bebê da cidade. Diante disso, determinei a interceptação dos dois. É interessante informar que Alex, na lancha, não estava junto com Joel, ficou afastados na lancha. A moça que morreu era tua colega, tua namorada, era o quê? Tua colega, e tu não sentiu nada levar essa mulher para ser morta, para roubar o filho dela?